Senhor, eu venho até Ti hoje pedindo uma coisa que muda tudo, na forma como eu vivo. Ensina-me a caminhar pela fé e não pelo que vejo. Porque eu sei, Pai, que os meus olhos naturais só enxergam uma parte da história. Mas a fé enxerga o que ainda não aconteceu, crendo que Tu já estás trabalhando nos bastidores. Senhor, tantas vezes eu quis ter todo o mapa antes de dar o primeiro passo. Tantas vezes eu esperei enxergar o caminho inteiro antes de sequer começar a andar. Mas hoje eu entendo que a fé não pede um mapa completo. Ela pede apenas confiança suficiente para o próximo passo. A Tua palavra diz que a fé é a certeza daquilo que se espera e a prova das coisas que não se veem. Então, Senhor, eu escolho hoje viver dessa forma, crendo antes de ver, confiando antes de entender, avançando antes de ter todas as garantias. Eu me lembro de Pedro, que andou sobre as águas, enquanto manteve os olhos em Ti. Foi só quando ele olhou para o vento e para as ondas que ele começou a afundar. Senhor, ensina-me a manter os meus olhos fixos em Ti, e não nas tempestades que tentam me distrair do caminho da fé. Eu me lembro de Abraão, que saiu da sua terra sem saber para onde ia, apenas confiando na Tua promessa. Eu quero ter essa mesma coragem, Senhor. Não porque eu não sinta medo, mas porque eu escolho confiar em Ti, mais do que no meu medo. Eu declaro, em nome de Jesus, que eu vou dar o próximo passo, mesmo sem enxergar o caminho inteiro. Eu declaro que eu vou confiar no Teu chamado, mesmo quando ele parecer maior do que as minhas capacidades. Eu declaro que eu vou caminhar pela fé, sabendo que Tu vais me sustentar em cada passo dessa jornada. Senhor, tira de mim a paralisia da dúvida. Tira de mim o medo de errar, o medo de arriscar, o medo de sair da zona onde tudo parece seguro, mas onde a Tua vontade talvez não esteja completamente cumprida. Eu escolho confiar que, mesmo quando eu não vejo o destino final, Tu já sabes exatamente para onde estás me conduzindo. Eu escolho crer que cada passo de fé que eu der hoje está me aproximando daquilo que Tu já preparaste para mim. Senhor, que a minha vida seja um testemunho de que é possível viver confiando em Ti, mesmo sem ter todas as respostas. Que outros vejam, através de mim, o que significa verdadeiramente caminhar pela fé e não pela vista. E se hoje alguém está ouvindo essa oração, parado diante de uma decisão, com medo de dar o próximo passo, eu declaro sobre a sua vida: Deus está com você nessa caminhada. Você não precisa ver o caminho todo, você só precisa confiar naquele que já está guiando os seus passos. Obrigado, Pai, por caminhar comigo mesmo quando eu não Te vejo. Obrigado por sustentar os meus passos, mesmo quando eles tremem. Eu escolho hoje dar mais um passo de fé, confiando que Tu estás bem à minha frente, preparando o caminho. Em nome de Jesus.
eu creio e eu caminho pela fé. Amém. Senhor, eu venho até Ti hoje pedindo uma coisa que muda tudo, na forma como eu vivo. Ensina-me a caminhar pela fé e não pelo que vejo. Porque eu sei, Pai, que os meus olhos naturais só enxergam uma parte da história, mas a fé enxerga o que ainda não aconteceu, crendo que Tu já estás trabalhando nos bastidores. Senhor, tantas vezes eu quis ter todo o mapa antes de dar o primeiro passo. Tantas vezes eu esperei enxergar o caminho inteiro antes de sequer começar a andar. Mas hoje eu entendo que a fé não pede um mapa completo. Ela pede apenas confiança suficiente para o próximo passo. A Tua palavra diz que a fé é a certeza daquilo que se espera e a prova das coisas que não se veem. Então, Senhor, eu escolho hoje viver dessa forma, crendo antes de ver, confiando antes de entender, avançando antes de ter todas as garantias. Eu me lembro de Pedro, que andou sobre as águas, enquanto manteve os olhos em Ti. Foi só quando ele olhou para o vento e para as ondas que ele começou a afundar. Senhor, ensina-me a manter os meus olhos fixos em Ti e não nas tempestades que tentam me distrair do caminho da fé. Eu me lembro de Abraão, que saiu da sua terra sem saber para onde ia, apenas confiando na Tua promessa. Eu quero ter essa mesma coragem, Senhor. Não porque eu não sinta medo, mas porque eu escolho confiar em Ti, mais do que no meu medo. Eu declaro em nome de Jesus que eu vou dar o próximo passo, mesmo sem enxergar o caminho inteiro. Eu declaro que eu vou confiar no Teu chamado, mesmo quando ele parecer maior do que as minhas capacidades. Eu declaro que eu vou caminhar pela fé, sabendo que Tu vais me sustentar em cada passo dessa jornada. Senhor, tira de mim a paralisia da dúvida. Tira de mim o medo de errar, o medo de arriscar, o medo de sair da zona onde tudo parece seguro, mas onde a Tua vontade talvez não esteja completamente cumprida. Eu escolho confiar que, mesmo quando eu não vejo o destino final, Tu já sabes exatamente para onde estás me conduzindo. Eu escolho crer que cada passo de fé que eu der hoje está me aproximando daquilo que Tu já preparaste para mim. Senhor, que a minha vida seja um testemunho de que é possível viver confiando em Ti, mesmo sem ter todas as respostas. Que outros vejam, através de mim, o que significa verdadeiramente caminhar pela fé e não pela vista. E se hoje alguém está ouvindo essa oração, parado diante de uma decisão, com medo de dar o próximo passo, eu declaro sobre a sua vida: Deus está com você nessa caminhada. Você não precisa ver o caminho todo, você só precisa confiar naquele que já está guiando os seus passos. Obrigado, Pai, por caminhar comigo
mesmo quando eu não te vejo. Obrigado por sustentar os meus passos, mesmo quando eles tremem. Eu escolho, hoje, dar mais um passo de fé, confiando que tu estás bem à minha frente, preparando o caminho. Em nome de Jesus, eu creio e eu caminho pela fé. Amém. Senhor, eu venho até Ti hoje pedindo uma coisa que muda tudo, na forma como eu vivo. Ensina-me a caminhar pela fé e não pelo que vejo. Porque eu sei, Pai, que os meus olhos naturais só enxergam uma parte da história, mas a fé enxerga o que ainda não aconteceu, crendo que Tu já estás trabalhando nos bastidores. Senhor, tantas vezes eu quis ter todo o mapa antes de dar o primeiro passo. Tantas vezes eu esperei enxergar o caminho inteiro antes de sequer começar a andar. Mas hoje eu entendo que a fé não pede um mapa completo. Ela pede apenas confiança suficiente para o próximo passo. A Tua palavra diz que a fé é a certeza daquilo que se espera e a prova das coisas que não se veem. Então, Senhor, eu escolho hoje viver dessa forma, crendo antes de ver, confiando antes de entender, avançando antes de ter todas as garantias. Eu me lembro de Pedro que andou sobre as águas, enquanto manteve os olhos em Ti. Foi só quando ele olhou para o vento e para as ondas que ele começou a afundar. Senhor, ensina-me a manter os meus olhos fixos em Ti, e não nas tempestades que tentam me distrair do caminho da fé. Eu me lembro de Abraão, que saiu da sua terra sem saber para onde ia, apenas confiando na Tua promessa. Eu quero ter essa mesma coragem, Senhor. Não porque eu não sinta medo, mas porque eu escolho confiar em Ti, mais do que no meu medo. Eu declaro, em nome de Jesus, que eu vou dar o próximo passo, mesmo sem enxergar o caminho inteiro. Eu declaro que eu vou confiar no Teu chamado, mesmo quando ele parecer maior do que as minhas capacidades. Eu declaro que eu vou caminhar pela fé, sabendo que Tu vais me sustentar em cada passo dessa jornada. Senhor, tira de mim a paralisia da dúvida. Tira de mim o medo de errar, o medo de arriscar, o medo de sair da zona onde tudo parece seguro, mas onde a Tua vontade talvez não esteja completamente cumprida. Eu escolho confiar que, mesmo quando eu não vejo o destino final, Tu já sabes exatamente para onde estás me conduzindo. Eu escolho crer que cada passo de fé que eu der hoje está me aproximando daquilo que Tu já preparaste para mim. Senhor, que a minha vida seja um testemunho de que é possível viver confiando em Ti, mesmo sem ter todas as respostas. Que outros vejam, através de mim, o que significa verdadeiramente caminhar pela fé e não pela vista. E se hoje alguém está ouvindo essa oração, parado diante de uma decisão, com medo de dar o próximo passo, eu declaro sobre a sua vida: Deus está com
caminhada. Você não precisa ver o caminho todo. Você só precisa confiar naquele que já está guiando seus passos. Obrigado, Pai, por caminhar comigo, mesmo quando eu não te vejo. Obrigado por sustentar os meus passos, mesmo quando eles tremem. Eu escolho, hoje, dar mais um passo de fé, confiando que Tu estás bem à minha frente, preparando o caminho. Em nome de Jesus, eu creio e eu caminho pela fé. Amém. Senhor, eu venho até Ti hoje pedindo uma coisa que muda tudo, na forma como eu vivo. Ensina-me a caminhar pela fé e não pelo que vejo. Porque eu sei, Pai, que os meus olhos naturais só enxergam uma parte da história. Mas a fé enxerga o que ainda não aconteceu, crendo que Tu já estás trabalhando nos bastidores. Senhor, tantas vezes eu quis ter todo o mapa antes de dar o primeiro passo. Tantas vezes eu esperei enxergar o caminho inteiro antes de sequer começar a andar. Mas hoje, eu entendo que a fé não pede um mapa completo. Ela pede apenas confiança suficiente para o próximo passo. A Tua palavra diz que a fé é a certeza daquilo que se espera e a prova das coisas que não se veem. Então, Senhor, eu escolho hoje viver dessa forma, crendo antes de ver, confiando antes de entender, avançando antes de ter todas as garantias. Eu me lembro de Pedro, que andou sobre as águas, enquanto manteve os olhos em Ti. Foi só quando ele olhou para o vento e para as ondas que ele começou a afundar. Senhor, ensina-me a manter os meus olhos fixos em Ti e não nas tempestades que tentam me distrair do caminho da fé. Eu me lembro de Abraão, que saiu da sua terra sem saber para onde ia, apenas confiando na Tua promessa. Eu quero ter essa mesma coragem, Senhor, não porque eu não sinta medo, mas porque eu escolho confiar em Ti mais do que no meu medo. Eu declaro, em nome de Jesus, que eu vou dar o próximo passo, mesmo sem enxergar o caminho inteiro. Eu declaro que eu vou confiar no Teu chamado, mesmo quando ele parecer maior do que as minhas capacidades. Eu declaro que eu vou caminhar pela fé, sabendo que Tu vais me sustentar em cada passo dessa jornada. Senhor, tira de mim a paralisia da dúvida. Tira de mim o medo de errar, o medo de arriscar, o medo de sair da zona onde tudo parece seguro, mas onde a Tua vontade talvez não esteja completamente cumprida. Eu escolho confiar que, mesmo quando eu não vejo o destino final, Tu já sabes exatamente para onde estás me conduzindo. Eu escolho crer que cada passo de fé que eu der hoje está me aproximando daquilo que Tu já preparaste para mim. Senhor, que a minha vida seja um testemunho de que é possível viver confiando em Ti, mesmo sem ter todas as respostas.
Que outros vejam, através de mim, o que significa verdadeiramente caminhar pela fé e não pela vista. E se hoje alguém está ouvindo essa oração, parado diante de uma decisão, com medo de dar o próximo passo, eu declaro sobre a sua vida: Deus está com você nessa caminhada. Você não precisa ver o caminho todo, você só precisa confiar naquele que já está guiando os seus passos. Obrigado, Pai, por caminhar comigo, mesmo quando eu não te vejo. Obrigado por sustentar os meus passos, mesmo quando eles tremem. Eu escolho, hoje, dar mais um passo de fé, confiando que Tu estás bem à minha frente, preparando o caminho. Em nome de Jesus, eu creio e eu caminho pela fé. Amém.